Os trabalhos de higienização e desinfecção tiveram início no começo da noite dessa quarta-feira no prédio da Guarda Municipal, no bairro Volta Redonda. A ação é feita com órgãos que integram o Comitê de Prevenção e Enfrentamento à Covid-19. Bom, receber hoje aqui a higienização na Guarda Municipal é super importante, pois a Guarda Municipal hoje está à frente nos municípios combatendo o Covid-19. E é muito importante hoje sermos higienizados. A Guarda Municipal é um dos pontos, a nossa guarnição está todo dia, diuturnamente, trabalhando junto com a comunidade, e é um ponto crucial dessa questão da higienização. Em seguida, os profissionais do Corpo de Bombeiros foram ao Terminal Rodoviário de Caxias, onde realizaram a higienização de todos os corredores e da sala VIP do terminal, que é ponto de entrada e saída de Caxias. O Corpo de Bombeiros, juntamente com a Prefeitura Municipal de Caxias, está fazendo essa operação de desinfecção das áreas de grande aglomeração da cidade. É importante fazer isso nesse momento de surto, né, que o mundo está vivendo. Dentre outros locais visitados, a UBS da Baixinha, Complexo Municipal Gentil Filho, além das UBSs do Antenor Viana e São Francisco. E vamos retornar esses pontos que são de maior fluxo, a gente vai ter um calendário repetitivo na questão da higienização. Prefeitura de Caxias, Prefeitura que trabalha, cidade que melhora.